Fala pessoal, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vou ensinar a fazer uma linda coluna que serve para você usar na sua decoração de unicórnios, chuva de amor e diversos outros temas coloridinhos. Para isso nós vamos precisar de um inflador de balões, ou então você pode inflar na boca ou na bombinha. Também vamos precisar de 6 balões azul claro, 6 balões rosa claro, 6 balões lilás e 6 balões amarelos. Então, primeiramente, o que nós vamos fazer é inflar um cluster. O que é um cluster? É um conjunto de 4 balões. Nós vamos inflar todos os clusters, um de cada cor. Então, vou inflar um agora para vocês verem. Você amarra 2, segura e agora vamos inflar e amarrar mais 2. Agora o que vamos fazer, após inflar as 2 duplinhas, é trançá-las e formar o cluster. Pode ver que o cluster ficou com um balão de cada cor. Agora vamos fazer 6 deste. Já temos um, vamos inflar mais 5 iguais a este. Então tá, pessoal. Após inflarmos os 6 clusters, agora vamos para a montagem da coluna. Para isso, vamos precisar de um fitilho como este, tá? Então a primeira coisa que vamos fazer é pegar um dos clusters e amarrar. Então pegamos o fitilho e amarramos nele. Então, se você reparar, vai ficar assim, ó, o fitilho amarrado embaixo e o fitilho sobrando para cima. Então agora nós vamos montar ela com um efeito espiral. Então como que fazemos isso? Para manter o efeito espiral, o que nós temos que fazer é deixar todos os clusters na mesma sequência. Então nós pegamos, se tem um amarelo aqui, ficou amarelo aqui, o roxo, o lilás com o lilás, o rosa com o rosa e o azul com o azul. Então nós simplesmente tocamos um cluster no outro e claro que assim eles não encaixam. Então nós giramos sempre no sentido horário. Então você só dá uma giradinha e encaixa. Então você pega o fitilho, dá 2 voltas e puxa. Então novamente, ó, vamos deixar o cluster igual, no caso, ó, amarelo com amarelo, lilás com lilás, rosa com rosa e azul com azul. Encosta, dá uma giradinha no sentido horário e encaixa. Encaixou, 2 voltas com o fitilho. E assim vamos fazendo para formar o efeito espiral. Novamente, amarelo com amarelo, lilás com lilás. Pode ver que você encosta, todos da mesma cor, dá uma giradinha no sentido horário e encaixa. Passa o fitilho. E agora vamos mais um. Aqui já temos 4. Novamente, amarelo com amarelo, azul com azul, rosa com rosa e lilás com lilás. Encostou, gira um pouquinho no sentido horário até encaixar, dá 2 voltas. E agora pegamos o último e a mesma coisa. Encaixamos, giramos. Passo perfeito. Assim a nossa coluna já está estruturada. Então tá, pessoal, agora após estruturarmos a coluna, nós enchemos um balão de água como este aqui, não precisa colocar muita, e dá um nozinho. Este é chamado de pé d'água. Isso serve para a coluna não voar ou ficar tombando para um lado e para o outro. Então agora vamos pegar o pé d'água, viramos na parte inferior da coluna. O que você vai fazer é pegar um bico de balão e amarrar o pé d'água no bico do balão. Agora dá um nó simples. E assim já está pronta a sua coluna. Você pode colocar ela assim na frente da mesa, ela já dá um efeito super legal, mas eu particularmente também gosto de fazer um acabamento nela. Agora eu vou ensinar a fazer o acabamento. Então agora, para fazer o acabamento, precisamos de uma bombinha infladora, um balão espaguete, eu vou usar amarelo, e mais dois balãozinhos comuns. Eu peguei um lilás e um rosa. Então, primeiramente, vamos inflar o espaguete. Após inflarmos ele, esvaziamos um pouquinho para ele ficar mais maleável e melhor de trabalhar. Então, o que fazemos agora com o espaguete é enrolarmos ele no braço. Essa enrolada no braço dá um efeito de torção nele. Olha como ele já fica ondulado, dá um efeito bem legal. Agora o que vamos fazer é botar uma bolinha em cada ponta. Então você infla uma bolinha, amarra numa ponta, infla outra bolinha e amarra em outra ponta. Agora pegamos, dividimos mais ou menos no meio, fazemos uma torção e vamos colocar aqui na coluna. Então você vem aqui na coluna, você encaixa aqui no meio e dá uma volta com ele. Passou por trás, ajeita direitinho. Olhem que legal que fica essa coluna. Você pode deixar bem para cima. Deixa eu ajeitar aqui. Olha que bonitinha que fica essa coluna. Ela dá um efeito de acabamento super legal na sua decoração e esse efeito torcido é muito legal. Tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo de hoje. Não se esqueçam de se inscrever em nosso canal e o mais importante, se você já é inscrito, deixe seu like, pois é isso que nos ajuda a promover o nosso canal e nossos vídeos, tá bom? Fiquem com Deus e até uma próxima. Tchau!